Outra cidade da nossa área de cobertura que decretou situação de emergência é Bom Jesus do Galho. Lamonia sempre vai lá, né, Lamon? A administração municipal atua constantemente no atendimento às famílias atingidas pelas fortes chuvas e abre várias frentes de trabalho em pontos de risco e interdição de vias públicas, né? É, há pouco o Ivan falava aí a questão de Caratinga e também Sarduá, né? Quer dizer, outra cidade aí que aparece nesse mapa de situação de emergência, né? Bom Jesus do Galho, né?